muito boa noite para você. Boa noite. E a gente começa falando sobre insegurança. Essa tem sido uma das maiores preocupações na nossa capital. Os criminosos agem dia e noite. Quanto mais eles atacam, mais nós somos obrigados a nos defender. Comerciantes gastam rios de dinheiro para se proteger, mas não conseguem espantar os ladrões. A nossa primeira reportagem de hoje você confere agora. Grades, muitas câmeras e funcionários com medo. Eu vi que era um assalto e eles pegaram, punha a mão, levantou a gaveta, pra ver se tinha mais dinheiro embaixo. Eu tenho em mim, assim, a gente não deve olhar no rosto deles, eles acham que a gente tá marcando, né? Depois, identificá-los. Eles foram agressivos, estavam armados, você falou que eles levaram até as moedinhas de 5 centavos? Isso, levaram. Agressivo não foi porque a gente não reagiu, mas tava armado, mostrando a arma pra gente, qualquer coisa, né, tirava, né? Tem sido assim para muitos donos de supermercados na capital mineira, reféns da criminalidade. Uma pesquisa recente mostrou que a sensação de insegurança fez com que 42% dos supermercadistas de Belo Horizonte decidissem adotar medidas preventivas nos últimos 12 meses. A principal ação adotada foi a mudança no horário de funcionamento das lojas. Teve algumas lojas que a gente passou a fechar mais cedo e teve outras lojas que a gente teve que mudar o horário de abertura, passando a abrir mais tarde. A gente teve que investir em segurança, né, dos funcionários, colocando mais segurança na rua, com as câmeras, facilitar, tipo, portão elétrico para facilitar para eles entrarem mais rápido nas lojas. Mudamos as câmeras também, colocamos câmeras melhores para facilitar a identificação de quem está assaltando a loja. Colocamos mais fiscais de loja também para inibir um pouco. A pesquisa mostrou também que quase 30% dos comerciantes passaram a guardar objetos de valor em outros locais e 24,5% reforçaram a proteção. Além disso, a maioria das empresas gasta, em média, até 20% do faturamento mensal da loja com segurança. Entre os crimes ocorridos dentro do estabelecimento, destacam-se os furtos e assalto à mão armada. Do ano passado para esse ano, o nosso investimento em segurança já aumentou 30%. Os funcionários são treinados com frequência para não reagirem. A gente adota a medida preventiva, por exemplo, de deixar valores mínimos no caixa, porque desestimula o acontecimento. Então a gente vai adotando medidas de prevenção para poder minimizar esse número. Gilson também é dono de um supermercado na capital e conta que a última medida adotada foi a contratação de uma pessoa para monitorar em tempo real as câmeras de circuito interno. A gente tem uma das melhores polícias militares do país, só que o quadro da polícia ele é insuficiente para atender a demanda. Então nós temos que ter medidas auxiliares para prevenir. Eu brinco que a loja já virou um Big Brother, na verdade, né? Com toda certeza, né? Os empresários pagam para depois, muitas vezes, a gente exibir as imagens na mídia, mostrar nos jornais para tentar capturar. O fato é que a gente paga impostos e paga muitos impostos, né? Para ter o quê? Para ter segurança, para ter educação, para ter saúde. Aí você vê o que, que as pessoas são obrigadas a fazer, a gastar mais dinheiro ainda, porque o Estado não oferece segurança, não oferece saúde, não oferece educação. Então as pessoas são obrigadas a pagar para ter segurança e ainda assim não consegue espantar os bandidos, que como você viu nas imagens, ali, ó, não estão preocupando nem em esconder o rosto mais, porque eles sabem, vão ser presos, vão ser soltos no dia seguinte, né, José? A gente fica com medo até de andar na rua, né? Com certeza. Não pode andar na rua, mas falando ao celular, é estupro à luz do dia, e é isso, a gente se sente assim, desprotegido. É como se a gente fosse culpado, inclusive, né? Ah, você não pode andar com o telefone na rua. Quer dizer, eu posso andar, eu deveria poder andar com o telefone, mas não posso, porque senão eu vou chamar a atenção de ladrão na rua. É um absurdo isso, né? A Polícia Civil apresentou hoje 3 homens suspeitos de assassinatos. Todos negaram os crimes. Wanley Wambasca Soares, de 21 anos, foi preso acusado de matar Andro Ricardo da Costa, de 30 anos. O crime aconteceu no dia 22 de novembro de 2015, no bairro Mansur. O motivo da morte? A vítima teria dado em cima da namorada do autor dos disparos. A vítima, o Andro Ricardo da Costa, e o autor encontravam-se em um baile, eles não eram conhecidos. A gente tem a informação de que começou-se um determinado
discussão no bar em virtude de ciúmes. O segundo crime desvendado pela Polícia Civil aconteceu no dia 23 de abril deste ano, no bairro Minas Gerais. Foi uma dupla tentativa de homicídio, onde os irmãos Igor Alves Marques e Hugo Alves Marques atiraram em André Marques de Albuquerque e Maicon Alexandre da Silva. Em virtude de uma disputa por pontos de droga no bairro Minas Gerais, localizaram as vítimas num bar, foram até o local numa motocicleta, o irmão Hugo conduzindo a motocicleta, o Igor desceu e com uma arma de calibre .40 efetuou diversos disparos nas vítimas, vindo atingi-las, ferindo-as, e logo então os autores evadiram. As vítimas foram encaminhadas ao pronto-socorro, convalesceram, saíram do estado grave e depois prestaram depoimento aqui na delegacia, onde reconheceram os autores do crime como sendo os autores dos disparos. Já o terceiro crime esclarecido foi um latrocínio que aconteceu no mês passado no bairro Saraiva. O comerciante João da Luz Lemos, de 55 anos, estava no comércio dele quando dois rapazes chegaram para fazer um assalto e atiraram na vítima. Infelizmente, abordaram a vítima no momento que ela abriu o bar. Por se tratar de um estabelecimento comercial, eles pensavam que possivelmente conseguiriam uma determinada quantia de dinheiro no local. O segundo envolvido no latrocínio, Rafael Teodoro de Oliveira, de 25 anos, está sendo procurado pela polícia. Os autores presos negaram qualquer envolvimento com os crimes. Matei ninguém não, nós tá aí para provar nossa inocência. Deus é maior, vai provar tudo. Não tem nada a ver com isso não, só esses polícia aí que tá forjando sem de nós aí, ó. Tem nada a ver com isso aí não. Quero ver provar, É na hora que a pessoa veste aquela camisa vermelha ali na frente das câmeras, ó, todo mundo inocente. Aí daqui a pouquinho a gente vai falar da chuva aqui em Belo Horizonte, que resolveu dar as caras, afinal de contas, mas no sul do estado o problema, meus caros, é com o fogo. As cenas de grandes áreas de vegetação destruídas pelo fogo podem ser vistas em vários cantos de Poços de Caldas. Em praticamente todos os dias, basta olhar para o horizonte que é possível avistar a fumaça que indica uma nova queimada. O número de incêndios em vegetação tem crescido consideravelmente na cidade. Entre janeiro e setembro desse ano, foram 272 casos. O número é 59% maior do que o registrado em todo o ano de 2015. Somente na Serra de São Domingos, um incêndio destruiu cerca de 5 mil metros quadrados de vegetação. Nesses casos, esse biólogo destaca que a situação é ainda mais grave, por se tratar de uma área de preservação. Sem dúvida, o grande prejuízo para o meio ambiente é a vegetação, a perca da vegetação. Algumas espécies nativas elas acabam se perdendo, elas vão ser extintas, né, sem mesmo que a gente possa ter conhecimento da existência dessas plantas. Os diversos casos de queimadas no município mineiro já destruíram milhares de metros quadrados de vegetação em 2016. Segundo os bombeiros, a maior parte desses incêndios é causada pelo homem. Apenas uma pequena parte ocorre naturalmente. Tanto acidental, né, que a pessoa coloca fogo para queimar algum lote ou alguma coisa e ele acaba saindo do controle, né, como também alguém que passa e olha que tem uma vegetação seca, né? E acaba colocando fogo sem explicação nenhuma, né? Em muitos casos, o fogo começa com tentativas de queimadas em pequenas áreas que fogem de controle. Nesses casos, os bombeiros alertam que a prática é um crime ambiental previsto na Lei Federal 9.605, que pode render ao infrator pena de 6 meses a 1 ano em regime fechado. A vacina contra a raiva está em falta nos postos de saúde. Desde janeiro deste ano, o Ministério da Saúde repassou ao Estado apenas 56% do número de doses necessárias. Há quase uma semana, Renata foi mordida por um cão abandonado que ela tentou resgatar na rua de casa. Eu fui tentar colocar uma coleira nele e ele passou o dente no meu dedo. E aí raspou, né? E sangrou um pouquinho. Como a gente sabe que se um cachorro de rua morder, a gente tem que procurar a vacina, eu fui atrás e fui na UPA daqui de Contagem. Desde então, a dona de casa vive a angústia de não encontrar a vacina antirrábica para tomar. Eu tenho medo dele ter a doença,
né? E eu não consegui tomar a vacina. Renata foi a unidades de pronto atendimento e postos de saúde e nada de encontrar a vacina. Ela então ligou para um centro de referência imunológica. Lá, a resposta foi a mesma. Por favor, eu queria saber como é que anda, se já chegou a vacina antirrábica? Não, está faltando a nível nacional, não é só em Contagem, não. Casos como o de Renata já são rotina. A vacina contra a raiva, que não é comercializada em laboratórios particulares, está em falta desde janeiro na rede pública. Em Minas Gerais, o Ministério da Saúde repassou apenas metade da quantidade ideal de vacinas a hospitais e postos de saúde entre janeiro e setembro. No último mês, o estado recebeu 5.200 doses, quando eram esperadas 44 mil. O Ministério da Saúde nega a falha no abastecimento de vacinas. Quem é mordido por um animal deve se vacinar no mesmo dia. Dependendo do caso, podem ser aplicadas até 5 doses para garantir a imunização. Não são registrados casos da doença em humanos no Brasil desde a década de 80, mas foram contabilizadas 63 ocorrências em cães e 6 episódios em gatos no ano passado. Em humanos, a raiva é uma doença grave que pode levar à morte em quase 100% dos casos. Daqui a pouco a gente vai falar sobre a prisão de 9 pessoas suspeitas de vários crimes no nosso estado. E tem também o futebol, os melhores momentos da partida entre Corinthians e Atlético e o treino do Cruzeiro. Até já! Pessoas foram presas suspeitas de vários assaltos em Uberaba, no Triângulo. A operação foi chamada de rescaldo. Cerca de 25 policiais militares da Companhia de Missões Especiais começaram a efetuar as prisões às 5 horas da manhã. Foram presas 7 pessoas em Uberaba e outras 2 em Campo Florido. Nós fizemos um trabalho aí durante esse período de eleições em que as pessoas não poderiam ser presas em virtude de mandado. Reunimos esses dados das principais pessoas a serem presas e os respectivos locais de homicídio. E hoje, pela madrugada, deflagramos essa operação e abordamos todos eles no período da manhã, antes que eles saíssem para praticar novos delitos. A maioria dos presos, além de furtos e roubos, tem passagens por tráfico de drogas. O capitão afirma ainda que outras prisões devem acontecer no decorrer da semana. As abordagens foram feitas de maneira com efeito surpresa, pegaram eles em momento que eles estavam dormindo, então até pela situação eles não resistiram. Todos eles têm processo na justiça já há algum tempo, inclusive por esse motivo são expedidos os mandados e hoje foram cumpridos. As operações continuam, teremos outras fases, os alvos e os locais de homicídio já estão sendo selecionados. A Polícia Civil prendeu 4 pessoas por roubos em Sabará, na região metropolitana. As prisões aconteceram em Ravena. Os homens são suspeitos de uma série de roubos perto do Trevo de Caeté e também postos de combustíveis. A polícia acredita que o grupo tenha participado de pelo menos 6 roubos e um caso de estelionato. Tá vendo aí as imagens aí, ó? Isso aí. Vamos de futebol agora. O Atlético ficou no empate no jogo contra o Corinthians. Olá, um abraço a todos. Os jogadores do Atlético desembarcaram aqui no aeroporto de Confins, trazendo na bagagem o empate diante do Corinthians fora de casa. Agora, o jeito é secar o Palmeiras, o líder do Brasileirão, que vai enfrentar o América neste final de semana. Se o Verdão vencer o Coelho, a distância do Atlético para o líder vai subir para 7 pontos. Os jogadores não comemoraram um ponto fora de casa, mas também não lamentaram este empate diante do time. Um sentimento um pouquinho de frustração pelas oportunidades que a gente teve no primeiro tempo e não aproveitamos, né? Jogamos melhor que o Corinthians e acho que de dever cumprido também, porque a partir do momento que você tem um jogador a menos, joga contra um adversário que tradicionalmente é muito forte jogando em seu estádio, então acho que um ponto ele passa a ser valioso e pode nos ajudar lá na frente. Agora o Galo tem uma semana para se preparar para enfrentar este mesmo América que irá jogar contra o Palmeiras neste final de semana. O jogo contra o Coelho será na próxima quinta-feira e o técnico Marcelo Oliveira comemora os retornos para esta partida de 5 jogadores que estão a serviço de suas seleções. Casares, Eraso, Otero, Rafael Carioca e Lucas Prato. Junior Urso também volta ao time depois de cumprir suspensão
automática. Já Leandro Donizete e Lucas Cândido, estes vão ficar de fora, suspensos. Eu volto com vocês. Um abraço. Um abraço, meu caro. Já o Cruzeiro tenta espantar a má fase. A dor celeste no momento é emocional. Ficar na zona de rebaixamento ali realmente é dor emocional muito grande. Culpa do primeiro turno? Infelizmente a gente teve um primeiro turno muito ruim, agora a gente tá pagando por isso. E quem sabe na reta final, aí faltando 2, 3 jogos aí, a gente não possa estar sonhando e também estar buscando esse G6 aí. Calma, Robinho. A vitória do Cruzeiro sobre o Grêmio na última rodada e a combinação de resultados salvou o time da zona de rebaixamento. E a equipe celeste não é mais a pior mandante do Brasileirão. Os 40% de aproveitamento em casa superam a média do Santa Cruz, que é de 38%. Precisamos muito, né, de uma sequência boa dentro de casa, né? Deu uma melhorada agora nessa vitória contra o Grêmio. E eu acho que o jogo contra a Ponte vai ser muito mais difícil do que foi o jogo do Grêmio. E será que já é preciso fazer as contas para escapar de vez do temeroso Z4? Ninguém está falando em números não, mas na minha cabeça temos que fazer 45 pontos aí o mais rápido possível. Tem a chance de, pela primeira vez no Brasileirão, vencer 2 partidas seguidas jogando em casa e fazer o fator campo valer a pena, já que das 14 vezes que jogou como mandante, ganhou apenas 4 jogos. Era uma vitória importante que traria o torcedor junto com a gente, que a gente, unidos nesse objetivo, estando junto, estando com a força do nosso torcedor dentro de casa, isso acaba sendo positivo, sendo uma força ainda maior para que a gente possa cada vez mais crescer na tabela. E se tudo depender dos jogadores, o torcedor celeste vai poder, logo logo, respirar aliviado e sorrir. Esse meu lado descontraído, eu acho que relaxa um pouco, eu entro um pouco mais relaxado que alguns jogadores, eu vejo assim. Então eu tento passar essa confiança que eu tenho para os companheiros, principalmente para os mais novos, né? Para tentar entrar um pouco mais relaxado, claro, com responsabilidade, mas um pouco mais solto para poder desenvolver as jogadas. Eu acho que isso ajuda muito. Então eu acho que, para mim, ajuda bastante, né? Eu tento passar isso para os outros também. Daqui a pouco tem as dicas da nossa agenda cultural. E ainda, o número de mortes por doenças cardíacas no Brasil acende um alerta para os cuidados que a gente tem que ter com o coração, hein? A gente volta já com a reportagem. As principais causas de mortes no Brasil são as doenças do coração. E veja bem, uma pessoa morre no nosso país a cada 40 segundos por problemas cardíacos. E não tem jeito. Pois é, André. A saída é cuidar da alimentação, dos exercícios e estar em dia com as visitas ao médico. Quem vê o Rodrigo assim aos 39 anos, ultramaratonista e colecionando medalhas, não imagina que há 3 anos ele estava assim. Eu era sedentário, fumava, bebia, me alimentava muito mal, comia gordura, comia fora de hora, não tinha controle nenhum. Com o nascimento da filha, ele resolveu parar de fumar e se matriculou numa academia. Foi aí que percebeu que havia algo errado. De uma hora para outra, teve que se submeter à cirurgia de 5 pontes coronárias. Eu comecei a sentir uma dor no peito muito forte e um cansaço muito grande. Procurei o meu cardiologista e aí começamos a fazer os exames para investigar. Depois disso, eu fiz uma reabilitação cardíaca e aonde nessa reabilitação eu comecei a fazer esteira e fui tomando gosto. Fui vendo que eu conseguia correr. Assusta saber que a cada 40 segundos uma pessoa morre aqui no Brasil em decorrência de problemas cardiovasculares. São quase 1000 mortes por dia. O que também chama a atenção, segundo a Sociedade Brasileira de Cardiologia, é a quantidade de jovens com problemas de coração. A cada 3 horas, uma pessoa com menos de 40 anos sofre um infarto aqui no Brasil. De acordo com este cirurgião cardiovascular, a rotina desregrada se reflete na estatística. Existe uma parcela da população que está na contramão disso. Tem comido mais, nós temos tido um índice de obesidade muito alto, já estamos chegando aos 20% de obesidade na população brasileira, praticamente igual à população americana. Isso, obesidade, tabagismo, excesso de álcool, os excessos de um modo geral têm feito com que as pessoas mais jovens, né, tem problemas cardiovasculares sérios também.
especialista alerta que a prevenção é o caminho mais rápido e ideal para manter a saúde do coração. Se tiver fatores de risco, como hipertensão, diabetes, ou pessoas na família que tiveram problemas cardiovasculares graves, procure um médico, procure um cardiologista, procure um médico de confiança e que ele certamente vai ter um tratamento eficaz. Rodrigo não escolheu o caminho da prevenção, escapou por pouco e agora sabe o segredo de se sentir bem melhor. Eu só estou aqui porque não era a minha hora ainda. Então, não espero acontecer com vocês, não, porque pode ser tarde demais. Procura um médico, muda de vida, tenha uma vida mais saudável, pratique uma atividade, coma melhor. Tenho certeza, vocês vão gostar. Hora da nossa agenda cultural. Boa noite, Matheus Arvelos. Vai ter até música boa, né? Boa noite também a você que nos assiste. Vamos falar de música, sim. A gente começa hoje com o sertanejo, que é um dos gêneros musicais mais queridos no país. E hoje tem destaque, é claro, para o sertanejo universitário, mas sempre tem espaço para o bom e velho sertanejo de raiz, né? E a gente vai relembrar os grandes sucessos de Chitãozinho e Chororó no espetáculo Nuvem de Lágrimas, o musical. A peça faz homenagem à dupla e também à cultura sertaneja, com trilha sonora composta pelos principais sucessos dos músicos. A história ambientada no interior do Brasil é inspirada em um clássico da literatura mundial, o romance Orgulho e Preconceito, da autora Jane Austen. E os protagonistas dessa peça são o cantor e violeiro Gabriel Satter, que é filho do Almir Satter, e Luciana Pandolfo, que é atriz, cantora e também instrumentista. É uma montagem imperdível, tenho certeza que você vai gostar bastante, sexta e sábado às 9 da noite no Sesc Palladium. Os ingressos custam a partir de R$ 25 a meia. Ainda nos palcos, o ator Miguel Falabella é o protagonista do espetáculo God, que já foi muito aclamado na Broadway e ganhou versão brasileira agora. A história conta a passagem de Deus, que se vê obrigado a repetir a visita que fez há 2000 anos na Terra, acompanhado agora pelos fiéis assistentes arcanjos Gabriel e Miguel, para tentar consertar os erros dos humanos. Na peça, Deus tem uma opinião para todos os nossos problemas, com uma personalidade bem cativante e hilariante, é bem legal. A comédia fica em cartaz sexta e sábado, às 9 da noite, no domingo, às 6 da tarde. As entradas custam a partir de R$ 35 a meia e é lá no Cine Teatro Brasil Valourec. Rodrigo Teaser dá vida a Michael Jackson em um tributo ao rei do pop que acontece neste sábado, às 9 da noite, no BH Hall. O espetáculo é considerado uma das maiores homenagens feitas ao astro na América Latina. É um show, tá? Com a banda ao vivo, bailarinos, figurinos, efeitos especiais e todos os elementos que Michael usaria no show de despedida, que estava prestes a entrar em cartaz, mas infelizmente não pôde começar aí, entrar em cena. Ingressos a partir de R$ 25 a meia. MC Nandinho e Nego Ban, os nomes por trás do hit Malandramente, se apresentam no Land Spirit no sábado. Tem show de Rick Ricardo também no mesmo evento, que começa às 6 da tarde. As entradas a partir de R$ 50. E a cantora Sandy faz show na capital, no Minas Centro, neste sábado. Ela apresenta o show da turnê Meu Canto, com sucessos da carreira solo, releituras e também inéditas, como Me Espera. É às 9 da noite. E uma última dica para você são os shows do cantor sertanejo Gabriel Diniz, da Preta Gil e também do Tuca Fernandes, que se apresentam daqui a pouco, viu, lá na Woods. Se você quer esticar o seu fim de semana, começar a comemorar, festejar, aproveitar hoje, já tem essa opção para você. Muita coisa, né? BH tá fervendo esse fim de semana. E se você pensa que acabou, tá enganado. Lá na nossa página do Facebook eu tenho mais dicas para você. É só procurar TV Band Minas, a gente se encontra lá, tá? Até semana que vem, gente. Tchau! Obrigada, Matheus, aniversariante do dia. E olha, a gente termina essa edição com imagens da chuva que atingiu a capital hoje à tarde. Imagens feitas pelas nossas equipes de dentro do carro, né, André? Pois é, exatamente. E amanhã podem esperar, porque vai ter mais chuva. A previsão é de chuvão amanhã em Belo Horizonte, igual hoje à tarde. Tá até frio demais hoje, né? Olha, uma excelente noite a todos. Boa noite, gente.